Então vamos, rapaziada. Vamos, rapaziada. Isso, quebra o chip, ele baixa o pau, hein? Não tá vendo, né? E vem que fumo antes que me falte paia. É, ajoelhou, tem que rezar, mãe. Tá achando que é só chegar e pescar e não tem nenhum sofrimentinho? O problema é que as últimas vezes aí nós estamos sofrendo e não estamos pegando. Ai, oco. Ai, ai, ai. Ô, subidinha abençoada. Meu sapato. Ai, graças a Deus. Chegamos no poçante, velho. Abre o bichinho, não. Cascalho ao pé. Partiu casa. Uma tartaruga ninja, por que não tirou a mochila? Olha a tartaruga ninja, olha o tamanho da. Você pegou?
Eu dou o quê, mãe? 4 na marizinho? Não, parece que vai ter os outros. Vou dar na, né, porque...